Olá, eu sou Silvia Rebelo e hoje trago-te uma meditação guiada com uma técnica respiratória para te ajudar a dormir. Eu vou dizer passo a passo. Primeiro, vamos inspirar pelo nariz e expirar pela boca, 3 vezes. E ao expirares pela boca, vais deixar sair um som tipo uma brisa. A seguir, vais inspirar e eu vou contar até 4. Depois, vais suster a tua respiração e eu vou contar até 7. E a seguir, vais expirar e eu vou contar até 8. Vamos repetir isso 3 vezes. E a seguir, normalizas a respiração e deixas tipo. Vamos lá. Deita-te. Acomoda o teu corpo. Podes movimentar o teu corpo até arranjares uma posição bem confortável. E vais fechar os teus olhos. Vamos inspirar pelo nariz e expirar pela boca. Inspiras pelo nariz e expira. Mais uma vez, inspira. Normaliza a tua respiração. Vamos à técnica respiratória. Vais inspirar. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Expira. 8. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Expira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E expira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E inspira. Uma respiração calma, tranquila. E vai relaxar todo o teu corpo. Relaxas os dedos dos teus pés. A planta dos teus pés. O tornozelo. Deixa que esse relaxamento suba até os teus joelhos, sobe pelas tuas coxas, as tuas pernas ficam pesadas, relaxa a tua anca. Tua barriga, sente o movimento do teu abdômen,
Quando tu inspiras, a tua barriga expande. Quando expiras, ela contrai. Inspiras, o teu abdômen expande. Expiras, contrai. Essa paz, essa tranquilidade e esse relaxamento vai subindo até o teu peito, até os teus ombros relaxam e pés. Esse relaxamento desce pelos teus braços, mãos e dedos. Soltas todo o teu corpo, todos os músculos das tuas costas relaxam agora. Esse relaxamento sobe o teu pescoço. Teu maxilar, a tua língua repousa no céu da boca, os teus lábios relaxam, o teu rosto, o teu nariz. Desce, relaxa, descontrai e todo o teu corpo contra. E uma onda de relaxamento percorre todo o teu corpo. E apenas com foco na respiração, uma respiração suave e tranquila. Deixas-te ir por um belo sono, calmo, tranquilo, com um delicioso sono.